Fala galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. E bom galera, dessa vez eu tô trazendo pra vocês mais um episódio de Trader Life Simulator. Tamo aqui no nosso simulador de mercadinho. Calma galera, esse não é o nosso mercadinho, esse é o Jabber, tá? Tamo aqui hoje pra fazer mais compras aqui, tamo com uma listinha que eu fiz, porque a gente comprou algumas estantes novas aí no episódio passado. E a gente já precisa repor alguns produtos e vamos ver o que tá barato pra gente conseguir levar, tá? Na verdade, eu tô pensando aqui, pessoal, como a gente não dormiu, é bem capaz que, assim, o preço das coisas vai continuar o que tava alto no episódio anterior, vai continuar alto porque o dia não virou, né? Então, ah, sei lá, vamos ver aqui o que dá pra levar. Eu não tô lembrado, ó, milho doce tá preço alto e o óleo também, então não dá pra levar. A lixívia pequena... aqui, ó, lixívia pequena. Vamos levar. A pasta de dentes... Cadê a pasta de dente, ó? Preço bom, então beleza. Lixívia e a pasta de dente. Detergente também, cara. Olha, ok. E, por último, o protetor solar aqui pra saúde da galera aqui, ó. Cuidar. O protetor solar tá preço alto. Bom, então a gente não vai conseguir fazer essas compras aí, tá? Deixa eu pegar aqui, ó. Já vamos colocar no carro. A gente consegue colocar mais algumas caixas, só que a gente só tem 200 de grana aí, tá? Vamos dar uma olhada o que a gente não tem ainda. Eu queria, galera, fazer uma parte pra animais, mano. Só que eu tô olhando aqui e, assim, a parte pra animais é um pouco cara, né, mano? Ó, a gente tem a partezinha de chá lá e tem uns outros chás aqui que a gente não colocou. Vamos colocar esses sticks de café solúvel. Ele é mais barato do que aquele chá rosa. Isso aqui é o quê? É café, mano. Putz, vamos pegar café. Quero pegar você, sticks aqui, tá? Pelo menos eu já coloco junto com o chá. Agora, de animais aqui, ó. A gente tem comida pra cão. Deixa eu ver. Snack para animais. E comida pra gato. Ó, tá 127. Aqui tá 118. Aqui tá 45. Comida pra cão, mano, vou levar. Sobrou 74 aí, não dá pra gente comprar mais nada disso daqui, tá? Infelizmente. Ah, tá faltando molho lá, velho. Acabei de lembrar, tá faltando molho. 42, o que que dá pra gente levar com 42, por 42, mano? Tem essa massa aqui, ó. A massa a gente não comprou. Vamos levar, então. E fechou, galera. Tamo voltando pra casa aí com 8 de cash. É, tá? Pra casa não, né? Pra empresa, porque a gente vai voltar agora pra poder repor a mercadoria lá. Mas antes, vamos colocar ela aqui no carro, mano. Fechou, colocamos aqui 3 caixinhas em cima. Vamos fazer esse corre pela madrugada aí pra não dar BO. Deixa eu ver se alguma caixa vai ficar pra trás. Nenhuma, né? Nenhuma. Então fechou, então deu pra colocar tudo aqui. E vamos que vamos aqui no escurinho, hein? 3 horas da manhã, chama! Galerinha, vai deixando o seu like marotão. Se inscreve no canal. Eita, deu um bug na minha cabeça. Esqueci o lugar que eu tinha aqui. Vai deixando seu like marotão. Se inscreve no canal. Tamo junto. Muito obrigado a todo mundo que tá apoiando aí os vídeos. Valeuzaço. Se inscreve se você for novo. Tem vídeos novos todos os dias. E é nóis. Vamos lá. Ó, acabou de avisar aqui que um dos veículos tá com combustível baixo, ó. 18%. Que pena, mano. Já vamos ter que gastar dinheiro com combustível. Mas eu vou falar a verdade pra vocês, galera. Ele tava com o tanque cheio até que durou, viu? Durou porque, pô, desde o início da série aqui no canal, eu não abasteci nem nada, mano. Já bati esse carro no portão da vizinha várias vezes. Também não deu problema. Esse carro é forte, mano. Ele é bom. Vamos levar aqui, ó, já a mercadoria. Eu tô correndo, galera, porque são 4 horas da manhã aqui no jogo. E daqui a pouco, nosso funcionário já chega. E eu já quero que a mercadoria esteja já no esquema aqui. Tá? Então vamos lá. Massa. É um novo produto que a gente colocou. Detergente, mano. O detergente, ele fica aqui, ó. Eu já vou repor. Eu tô colocando 3 em 3, tá? Como a gente já colocou o máximo ali... O máximo? Não, vamos pôr mais uma fileirinha aqui, velho. E eu vou fazer o seguinte. Eu não sei se eu tinha feito isso. Eu devo estar ficando doido. Mas aqui em cima eu quero o lenço de papel. Lenço de papel é o... Só tem mais um aqui no estoque. Depois a gente tem que repor. E aqui embaixo vai ficar as fraldas. Então, beleza. Então, a gente tá aqui com essa prateleira cheia, bonitinha. Fechou.
Pasta de dentes, mano. Depois a gente vai precisar comprar alguma coisa pra pôr, tipo, essa pasta de dente, por exemplo. Porque não dá pra ficar colocando de monte, assim. Pasta de dente tem que ser pouquinho mesmo, mano. Nesse ponto aí eu concordo. Então, fechou. Cara, massa, olha o tamaninho da massa. É tipo uma caixinha. Eu vou colocar ela aqui do lado também, ó. Do lado do açúcar. Essa é a frente, eu acho, né? Vai ficar assim, ó. Então, beleza. Massa ali tá ok. Vamos repor aqui o refrigerante. Beleza, refrigerante tá ok. Mano, já começou o dia. Só que eu ainda não vou abrir a loja ou eu abro. Não, vou abrir, mano. Vou abrir a loja pra gente conseguir já ir no, ganhando dinheiro, mano. Então, beleza. O estoquezinho tá ficando aqui do lado porque em cima não dá mais. Lixívia pequena, ó. A gente só tem um aqui em cima. Eu vou tirar daqui. Vou deixar a caixa dela aqui do lado. Quando a gente vier com o carrinho, com a escada, a gente coloca lá em cima. Molho. Não tem um lugar específico pro molho ainda. Ele também é esse tipo de produto que é muito pequenininho. E quando a gente vai pôr na prateleira, tem que pôr de monte. E, mano, eu preciso de uma prateleira pra esses produtos que são menores, mano. Eu não quero ficar colocando assim, ó, de monte, velho. Tá? Então, vamos lá. Então, tá aqui também nosso estoquezinho. Comida pra cão, eu já vou deixar aqui a caixa. E o café vai ficar desse lado aqui. Mano, olho pra fritura. Combina ficar aqui do lado do café? Mano, não combina. O óleo pra fritura, o certo dele seria ficar aqui junto desses bagulho aqui embaixo, mano. Né? Ou aqui em cima. Só que já tá cheio, velho. Bom, vamos deixar o óleo de fritura aí. Quando acabar, eu vejo de mudar de lugar. Repondo o chá aqui, então. E o cafezinho, eu vou querer que coloque aqui do lado, ó. Vou colocar três apenas. E esse café, esse stick aqui, ó. Solúvel. Deixa eu ver. Eu acho que eu vou pôr aqui em cima, mano. Vou pôr aqui em cima. Ele vai ser o divisor ou não? Putz, sei lá, mano. Não, eu vou fazer o seguinte. Ele vai ficar aqui, aqui embaixo mesmo, do lado do café e do chá. Só que vai caber aí, sei lá, duas caixas só. Acho que é isso, né? É, só duas caixas que coube. Lá em cima já tá cheio, então ele, o estoque vai ficar aqui do lado, ó. Vamos pegar aqui nossa escada, que a gente precisa colocar essa caixa aqui em cima, mano. Fechou, então a caixa tá colocada. É, eu acho que eu já coloquei todos os produtos. Na verdade, falta a ração de cachorro, mano. Comida para cão. Então, eu vou começar colocando aqui nessa parte de cima mesmo, ó. Eu vou fazer aqui, ó, três fileirinhas. Ou duas, né? Duas de três, ou três de duas. E é isso, mano. Eu vou deixar a caixa dele aqui embaixo, ó. Por enquanto. Pra gente já saber, mas a gente já iniciou aí uma nova prateleira, tá, galera? Olha que legal, uma nova prateleira, a gente começou já a colocar aí as coisas. A gente vai precisar comer agora, mano, porque tá osso a situação. Deixa eu pegar o dinheiro que tem aqui, porque senão a gente não vai conseguir comer, né? Você está com fome. É, óbvio, né, mano? Esse cara vive com fome, velho. É incrível, mano, incrível. Vamos ter que pegar o carro pra ir ali na lanchonete. Bom, chegamos aqui então. Já vamos meter aquela pizza, né, mano? Pizza não, acho que lanche, né? Porque a pizza, ela já enche tudo, velho. Ela, mano, quanto que é mesmo a pizza? 65, o lanche é 25. É, mano, não tem jeito, senão eu vou ficar com fome aqui, velho. Vamos comer a pizza. É, e a gente vai ter que passar aqui no posto já pra abastecer, velho. Eu nunca abasteci. Como que é? Só chegar aqui e encostar? Eita! É 252, mano. A gente não consegue... A gente só consegue encher o tanque, velho. Caraca, meu. Cadê o gerente? Eu quero falar com o gerente, mano. Isso não tá certo não, velho. Nossa, galera. Então eu tô correndo um perigo alto aqui, mano. Eu não sei nem se eu levo o carro de volta pra loja, mano. Eu acho que eu não vou nem levar esse carro, mano. Vou deixar ele aqui já, ó. E se a gente precisar do Jabber, eu venho na correria, mano. Certo? Então deixa eu desligar a luz aqui. Vamos fechar ele. Trancadinho. Vamos deixar ele aí. Vamos na correria, mano. Você é louco, mano. 252, velho. Vamos ter que esperar vender lá, mano. Vender na loja pra gente conseguir...
pagar pra abastecer. Nossa, que estranho, mano. Bom, então fechou. Chegamos aqui. Só sei que a gente tá com um estoque bem grande aqui de produtos. Enquanto o cara vai vendendo, eu vou repondo aqui. Pra gente poder acumular dinheiro e conseguir abastecer o nosso carro. Nossa, 252, mano. Que paulada, velho. Bom, mano, eu vou colocar toda essa comida de cão aqui. Porque como a gente tá querendo nessa nova estante fazer volume, não faz sentido eu ter estoque aqui desses caras, mano. Então eu vou deixar aqui já no esquema. Adicionando todos, ó. Todas as comidas pra dog. O sticks de café solúvel aqui já acabou, né, mano? Acabou de acabar um ali. Arroz, a gente já vai repor. Mano, tá vendendo demais, velho. A gente com certeza... Mano, não dá pra ficar sem combustível, velho. Até porque se a gente for mexer com a entrega do Jabber, é 10ão por produto, não é? 10ão por produto, mano. É muita grana, velho. Isso é louco. Ó, pra eu falar a verdade, mano. Bem que podia, de verdade, mano, ter um funcionário pra poder repor, tá ligado? Os caras fizeram tanta coisa genérica aqui nesse jogo que não custava nada colocar um bot... Que ficasse andando aqui nesse salão. E aí, por exemplo... Ah, vai, molho. Eu consiga configurar, não sei, alguma forma, tipo... Quantos amaciantes eu quero nessa parte? Nessa parte eu quero que tenha sempre 6, por exemplo. E aí o bot, conforme alguém vai comprando, vai diminuindo, o bot vem na frente e do nada aparece um amaciante. Desde que eu tenha amaciante aqui em caixas, né? Se eu não tiver na caixa... Não tem como adicionar. Os caras fizeram tanta coisa genérica nesse jogo que eu não sei por que, que eles não fizeram isso, tá ligado? Que nem abastecer. Eu vou lá agora que eu tô com dinheiro. Não dá pra eu abastecer 15 conto, 20 conto. Não dá. Eu tenho que ir lá e encher o tanque, 257 de uma vez. Isso é uma coisa genérica, tá ligado? Eles tipo, não focaram no desenvolvimento dessa parte de conseguir fazer gradual, parcialmente, né? Abastecer parcialmente. Eles colocaram, tipo, abastecer tem que ser sempre total. 257. Então, não custava nada fazer um bot que é um funcionário. Como o outro ali do caixa, eu tenho que pagar salário também. Mas é lógico, esse daí, querendo ou não, é um tipo de funcionário que seria pra minha mordomia, digamos assim. Pra eu não ter que ficar me preocupando... em ficar abastecendo. Então, se eu quisesse, eu contratava esse novo funcionário. É uma ideia, os caras podiam ter feito isso. Então, se eu quiser ali um funcionário para repor as prateleiras, custa não sei quantos, 50 por dia também igual o outro, e é isso. A mecânica mais dificilzinha que eles iam ter que configurar aqui no jogo, desenvolver, né, programar, seria para eu... dizer quantos de cada produto eu quero que tenha na prateleira e o local deles. Ele teria que guardar essas duas informações. E aí pronto, mano. Podia ter feito isso, velho. Não sei por que não fez, mano. Já que tá tudo genérico no jogo. Enquanto isso, eu vou repondo aqui. Mas, mano, a próxima coisa que eu quero comprar... não sei, mano. Mas eu tô achando que eu vou precisar comprar uma prateleira pra colocar esses itens pequenininhos aqui, ó. Tamo com 89, velho. O bom é que a gente tá conseguindo vender bastante, ó. Ó, o estado da loja hoje. A gente já vendeu 1.000, mano. 1.034. Então, tipo, tá rendendo, tá ligado? Pô, 1.000zão a gente tá conseguindo vender, velho. Eu tô indo no Jabber, tô gastando o quê? 200, 300, 400 mais ou menos. E tô tendo um lucro diário de 1.000. Então a gente tá conseguindo vender muito. Um exemplo disso é que a gente começou a expandir. O próximo aqui, ó, a gente vai ter que, com certeza, quando o dia finalizar hoje, pegar todo o dinheiro, voltar pra casa, fazer as necessidades, dormir e ir no Jabber de manhã. Por quê? Porque aí a gente vai estar com os preços diferentes e aí a gente vai conseguir comprar novos itens. Então, agora são 4 da tarde, acho que eu vou esperar o dia finalizar, né, pra eu poder repor todas essas prateleiras. E aí eu vou conseguir ver o que que tá faltando pra gente poder comprar no Jabber de madrugada aí. Então vou aguardar e daqui a pouco eu volto. Bom, galera, chegamos no final do dia aqui com 333 de dinheiro. Estamos com 100 negativo aí no banco.
Mas isso daí vai se resolver logo menos, tá? Mas galera, seguinte, eu tô com alguns planos aqui. Agora eu iria no Jabber. Só que eu não posso ir no Jabber ainda porque minha sujidade tá muito alta. Tipo, eu preciso tomar banho. Aí o que eu pensei, eu vou pra casa, vou tomar banho, fazer as necessidades, não vou dormir. E aí depois eu vou no Jabber, vou comprar tudo que eu conseguir comprar que tá faltando aqui já, que esteja no preço bom. E aí vou carregar o carro e depois disso eu durmo, porque aí eu quero que o preço mude lá no Jabber, né? Porque o preço muda sempre quando muda de dia. E aí a gente segue o jogo, tá? Mas agora eu vou fazer a listinha do que tá faltando. Já volto. Bom, chegamos aqui então, galera. Vamos para as necessidades, né? E aí a gente já parte pro Jabber para poder fazer compras. Finalizamos aqui e eu também vou continuar no próximo vídeo. Então, galera, muito obrigado a todos que assistiram. Vai deixando seu like, se inscreve no canal. Até o próximo episódio. Valeu e eu fui!